E aí pessoal, aqui é o Matober, bem-vindos ao nosso Let's Play de Stoneheart. E já tô vendo um bichinho aqui bravo vindo pro meu rumo. Vem cá defender essa área. Tá. Nosso Let's Play de Stoneheart. Eita, nós temos pessoas aqui que estão presas. Goblin Sneaks into Camp é onde? Aqui. Mas o nosso grupo de soldados tá indo pra lá, né? Deixa eu já colocar aqui as escadas. Colocar o resto da escadinha aqui também. Porque senão eles vão sair, eventualmente eles vão até morrer de fome. Tá, vamos pegar o grupo aqui já. Já vira atacar aqui pra destruir esse povo. Ficar sem Goblin aí, né? Ok, tirando isso, o que a gente precisa fazer? Vamos fazer mais coisas que vendam. Ah, uma outra coisa importante que eu preciso é de comida. Isso aqui só guarda wealth? Não, vamos guardar tudo aqui, menos comida. Eu só não tô acelerando o tempo porque eu quero mandar fazer isso aqui. Ah, eu sabia que isso aqui tava trocado. Deixa eu tirar isso aqui tudo, deixar só as comidas aqui dentro. Porque eu quero, na verdade, cancelar isso aqui, ó. Essa é stockpile. Vamos mandar fazer. Na verdade, vamos fazer o. Mandar você fazer algumas coisas logo. Golden Gourd Quarry, vamos fazer 19. Não, 19 não dá, não. 15. Você, vamos fazer 25. E você, eu preciso de Cook Level 1. Tá, daqui a um pouco a gente faz o Cook maior. Você vai fazer mais algumas dessas coisas aqui. Vamos fazer mais 10. E vamos fazer também mais desse Decorative Teapot aqui. Vamos fazer uns 30. Para vender, ganhar dinheiro e poder vender para trocar por outras coisas, né? Outra coisa, eu tava vendo, eu só tenho um fazendeiro. E aí eu acho que eu vou tirar uma dessas pessoas aqui. Tava até olhando, acho que o Renan. Não, o Renan não. Renatsu? Não. Bruno, que tem dois de espírito. Vamos trocar ele pra fazendeiro. Pra gente ter um pouco mais de comida, né? Tá sofrendo com a comida. Se brincar, quando chegar o próximo dia, a virada do dia, a gente não vai ter comida suficiente. Outra coisa que eu queria também fazer era mais roupinha para os soldados. Aqui, Upgraded Worker Outfit. Vamos fazer umas 5. Na verdade, eu só posso fazer 4, mas tudo bem. Vamos fazer 10 isso aí. Spool of Thread. Vamos fazer 9 dessa. Para fazer você, eu preciso de um bocado de coisa, né? Na verdade. Faz aqui por último. Vamos fazer primeiro esses aí. O que mais que a gente precisa? Por enquanto, nada de extremamente prioritário, né? Vamos colocar essa urna de cá, porque aqui é onde fica o fogão. Aí o cara faz e já deixa pronto aqui, né? Inclusive no fogão, para o cara subir de nível mais rápido também. Vamos fazer mais uns negócios desse aqui. Vamos fazer 11. Podia fazer mais farinha também, ó. O dia raiou. Eu acho que eu não vou ter comida suficiente, ainda mais que tem um monte de comida perdida aqui. Tá, estão usando aí os espaços. Você tá com pouca comida utilizada. Ah, não. Isso é porque você encheu. Davi chegou no Cook nível 1. Muito bom, Davi. Parabéns. Vamos mandar você então fazer do outro negócio aqui. Fazer 5 desse. Ah, fala sério, velho. Por 10 de comida a gente não teve. 10 não, né? 12. Mas a gente não teve o que a gente precisava ali. Sacanagem, sacanagem. Minhas arvorezinhas aqui estão. Ainda estão só na semente. Opa, o mercador chegou com wares para vender. Ó, dá para comprar o Upgraded Worker Outfit. Vamos comprar um. Comprar isso aqui também. Comprar 10. Comprar todos. Ah, sério? O cara não tem mais nada? E vamos vender então o Decorative Teapot, que é muito caro. Muito bom. Beleza. Pietro chegou no Blacksmith nível 1. Parabéns, Pietro.
Ah, inclusive, eu ia. Ó, já terminamos aquela casa. Vamos terminar de fazer as casinhas aqui. Depois eu quero fazer mais, né? Eu quero fazer mais casinhas aqui. Eu quero fazer os negócios de trabalho. A gente tem algumas aqui: Weaver's Hut, Pottery Studio. Vamos fazer. Deixa eu ver. Colocar bem no cantinho aqui, que se pá. Ainda dá pra gente fazer uma outra ali. Build, sim. Pausa. Daí a gente coloca outro. Colocar todos os que a gente precisa. Pottery Studio já tem um ali. Na verdade, seria legal ter outra, né? Mason Workshop, vamos construir. Onde que é a entrada? De cá, então vamos virar. Precisa de cá para não atrapalhar as escadas. Build, sim, pause. E aí eu tô dando bastante trabalho pros nossos, pro outro grupo, né? Pro resto do grupo, para eles fazerem todo, quando eu clico em build, eles vão construindo um bocado de coisa. Ô, mano, eu pausei essa construção. Tá? Essa aqui eu também pausei, só para título de informação. Essa aqui eu não pausei, vocês podem ir lá trabalhar. Vamos lá, colocar a velocidade máxima aqui. Observar um pouquinho. Será que tem mais algum monstrinho aí por perto? Parece que não. Meu carinha ali tá caçando bem. Vamos tentar. Eu queria, em vez de só caçar, pegar um animal pra mim. Engraçado, aquela. Ah, tá, é aqui mesmo. Tá bem rasinho nosso esquema. Isso aqui eu não quero que tenha nada, eu quero que tenha comida. Aqui eu posso até. Na verdade, aqui é o ideal, né? Pra fazer essas oficinas aqui, porque os itens todos eles ficam aqui embaixo. Mano, eles estão construindo de novo. Vou fazer o seguinte: vou pegar você, clica aqui, continua e pausa. Continua e pausa. E aí você. Eu quero sim que vocês terminem, né? Cara, de novo, meu grupo não está defendendo ali. Ah, eu acho que eu sei por quê. Toda vez que eu mando eles atacar algum lugar, eles voltam pra área, tipo, original ali. Supostamente era pra fazer um castelo aqui, né? Supostamente. Vamos fazer um negócio minerador aqui. Vamos arrancar esses itens de cá. Aí, Davi chegou no cozinheiro nível 2, muito bom. Ele aprendeu a fazer outras receitas, né? Que são essas aqui. Pão, por exemplo, dá pra fazer. Ah, eu não coloquei um forno. Tem alguma cozinha? Essa aqui é a cozinha. Ah, eu coloquei o dining room, ok. Vou colocar a cozinha de cá. Bom que tem as mesinhas, cadeirinhas para o pessoal comer. Ixi, a entrada é por aqui mesmo. Não, vamos remover. Vamos colocar de novo, cozinha. E falar nisso, galera, se alguém souber como que tira esses pedaços aqui, ó, de coisa cinza, eu agradeceria bastante. Atualização. Aê! Nossa, agora a gente tem bastante comida. Beleza, nova pessoa, Farmers. Opa! O que é isso aqui? Oh, que legal! Coisa de fazenda. Vamos comprar isso aqui, que a gente precisa de 5. É caro? Vou comprar tudo logo. Pra tudo isso aqui também. Tem coisa para alimentar animais.
Tem carne. Tem ovos. Vamos comprar todos os ovos. Comprar desse aqui também. E deixa eu vender Decorative Teapot. Depois a gente vende mais. Hania Quayat chegou aí ao nosso grupo. Eu vou nomear ela ou ele. Deixa eu dar uma olhada. Coldness Knight é o nome que o apelido que a pessoa escolheu quando fez o cadastro lá. Lembrando, galera, se você quiser seu nome aqui no Stoneheart e em todas as minhas séries, né? Se você quiser ter uma chance de aparecer, na verdade, porque é aleatório. Confere o link da descrição, se não me engano é o terceiro link. Participe das séries do canal. Aí você clica lá e, obviamente, participa das séries do canal com seu nome. Só colocar o nome que você quer e tal. Colocar outra aqui, colocar outra aqui. Rapidão a gente coloca todos esses. Eles estão vindo aqui para comer, o que é ótimo. Bora botar velocidade 4. Aí, isso aqui a gente tira tudo, coloca comida. Isso aqui eu ainda não mandei colocar, né? Não. Eu já mandei, mas tá pausado. Enquanto eles terminam esse aqui primeiro. Que isso? Lobo? Ô, louco, mano, vocês estão com pouco espírito, hein? E também tá parecendo que esses lobos, eles estão um pouquinho fortes demais. Lobo de Kobold. Ah lá, os carinha dos arcos, ó. Ataquem o lobo. Ô, louco, mano, as flechas, elas faz curva. Vamos lá, clérigo. Cura eles. Beleza. E agora ataca aqui. Cadê o outro? Ah, é porque eu mandei pra fazer outro trabalho, né? Tá, bacana. Nossa, como é que tá isso aqui? O que, que é isso aqui pra começar, né? Acho que é uma coisa de blacksmith. Eu acho. Vou colocar a velocidade 4 aqui. Tem alguma quest importante? Não, só que o Fake subiu de nível. Renato subiu de nível. Tá, enquanto isso, eles estão sendo curados. E vou colocar todo mundo aqui. Ó, que tem bastante coisa, velho. Vamos minerar mais um pouco. Colocar tudo isso aí pra minerar. Colocar essa parte também. E aí depois eu coloco umas... umas plataformas. Bastante coisa pra minerar, então tá sussa. Daqui eu coloco uma escadinha. Para o pessoal poder subir e tal, chegar e fazer a mineração dessa área. Ok. Tá. A nossa comida agora tá de boa. Acho que a gente vai ganhar até outra pessoa amanhã de manhã do mesmo jeito que a gente está ganhando. Deixa eu ver. Esse prédio aqui está pronto? Parece que tá, hein? Beleza, parece que esse prédio está pronto. Ok, prédio completo. Isso aqui é o quê mesmo? Mason. Mason, no caso, é o cara que mexe com pedra. Eu tenho mais de um? Não, né? É você, o Renan. Então vamos tirar isso aqui daqui. Daily update. Aê, temos comida, temos riqueza suficiente. Beleza.
a Nea Kenai se juntou a nós e uma loja de itens raros e exóticos. Recurso, um bocado de cadeira. Banco de praça de madeira. Dá pra gente fazer luz. Comprar as luzinhas, lampadinha. Só duas mesas tá bom. Eu podia comprar madeira, mas... Opa, a gente começa a ouvir corneta de guerra de goblins. Porogo, eles estão atacando. Supostamente. Não é por aqui. Não sei aonde que é. Opa, outra corneta. Por enquanto eles estão só gritando. Nada de ataque mesmo. Tá, deixa eu ver uma outra coisa aqui. Meus trabalhadores, você, por exemplo. É, você já tá com o Upgraded Worker Outfit, legal. Todo mundo aí tá com a roupa trabalhador melhor, melhorada. Ó lá, ó. Eita, mano. Ok, agora nós temos bastante gente que vai atacar. Vamos torcer pra gente sobreviver isso aqui. Se eu tivesse... Ó, esse lobo tá bem mais fraquinho. Se eu tivesse... Beleza. Ataca esse aqui. Se tivesse arqueiro seria bem melhor, né? Claro, se eu tivesse mais carinhas. Ok, menos um, menos dois. Foca nos carinhas mais fracos primeiro. Mais fracos. Que a gente consegue eliminar o dano que potencialmente levaríamos. Ó, nós temos você, Gustavo Fake, chegando em níveis altos. Clérigo, isso aí, vai curando todo mundo. Opa! Ah, foi sussa demais, velho. Esse povo tá muito fraco. Vamos pegar o loot aqui. Cara, mas tá muito fraco. Olha aí, rapidão a gente conseguiu destruir o povo. Tá sussa, a gente só vai pegar aquilo ali e beleza. Bom, aquilo ali já é Mason. Isso aqui era pra ser o quê? Negócio de... Isso aqui também é de Mason. Não, vamos remover. E vamos colocar no lugar um blacksmith. Não tem blacksmith ainda? Ah, forja. Aqui. Que legal, de dois andares. Se eu colocar ela... Tá, a escada tá de cá, mas a entrada... Eu acho que é de cá. E esse eu vou mandar construir e vou deixar construindo agora. Quer dizer, eu mandei construir esse negócio aqui? Vamos pausar esse, que eu não preciso tanto. Eu quero... Na verdade, precisar, não preciso de nenhum, né? Mas eu acho que é legal colocar um lugar pro nosso ferreiro trabalhar. Inclusive, ferreiro, como é que estão vocês... vocês já podem fazer o importante? Não. Tem ninguém nível 3, velho. Tem blacksmith nível 2. Eu preciso de iron ingot. Vamos... Aê, eu consigo fazer iron. Vou fazer 2. E aí eu vou fazer coisinha de knight. Cadê? O escudo do knight. Que é o necessário para, por exemplo, o Mandrake ou o Renatsu subirem de nível para Knights, né? Que são cavaleiros. Que aí eles vão ficar mais fortes na defesa e no ataque.
Mantei pra cima, engenheiro. Opa, subiu de nível? Aê, finalmente a gente vai ter um engenheiro. Legal. Estamos progredindo, estamos progredindo. Opa, invasores. Eita, mano. Ok, ah, vocês já estão em cima. Tá sussa. Tá, um a um vocês morrem. Não, morre não. Beleza, deu sussa. Deixa eu já pegar essas coisas aqui, porque tem aparentemente uma espadinha. Pegar todas essas coisas. Tá, então eu tenho já condições de fazer um carpinteiro. Ah, eu não nomeei, né, a pessoa. Vai ser o Kinaba. Kinaba, bem-vindo aí ao nosso grupo. Ah, teve uma notificação aqui. Trader se aproxima. 5 lâmpadas, 2 Potter's Cutters. É, não tô afim, não. Prefiro fazer pra vender. Falar nisso, bora fazer, continuar fazendo, né? Coisa pra vender. Ah, você já tem coisa demais? Ah, deixa eu despausar. Vamos ver, vamos passar aqui em todo mundo. O que que eles estão fazendo? Você, por exemplo, pode fazer. Já pode até fazer a Quiver. Precisa de pena, né? Eu ainda tenho que aprender como é que. Como é que eu pego animais? Acho que é só com o pastor, né? Não tem como pegar aleatoriamente. Tá, vamos fazer mais o que aqui? Vamos ver a update, que já pega mais uma pessoa. Agora a gente tem comida suficiente, velho. Bora aceitar. Tan Sardes se juntou a Farasasha. Bora ver qual que vai ser o nome dele. Ou dela, não sei. Jessé Vex, bem-vindo aí, Jessé. Tá, comida, como é que tá? A gente tá fazendo algumas coisinhas. Vamos fazer mais e mais e mais comida. Tem alguma coisa que tem requerimento? Ah, preciso de forno, né? Mas na verdade é cozinha. Ah, eu não mandei fazer, né? Bora mandar. Fazer tudo de uma vez. Tá. O que que eu tinha acabado de fazer e descobrir? Ah, sim, eu queria mudar o trabalho do Mandrake. Mandrake, Renatsu. É, o Renatsu é melhor, na verdade. Vamos lá, você vai ser cavaleiro. Aê, agora tá bem mais forte. Ah, né, a gente pode fazer muito mais coisa. Ah, deixa eu ver aqui uma outra coisa também importante. Porque eu comprei um bocado de coisa nesse último trader. O que que eu preciso para fazer o um negócio lá de. Ó, falta duas da flor azul, quatro girassol, uma argila aparentemente. E dessa florzinha alaranjada. As outras coisas, você precisa só de argila e de. Dusty Tome, que eu não sei aonde a gente consegue. E você também precisa de um bocado de coisa, na verdade. Opa, Wall Mounted Tapestry. Eu acho que o último cara tinha isso aqui pra vender. Eu acho. Vamos minerar mais uma área aqui. Deixa eu dar o slice. Nunca sei direito. Ah, tá, na verdade sei o que é. Ele sobe de X em X metros, ok. Tá, então eu quero que vocês minerem tudo isso aqui. Depois minerem tudo isso aqui. Peraí. Não, mas aqui eu não quero desse jeito, não. Tipo aqui, a tarefa que eu dei. Ah, não, tá certo, tá certo. Beleza. Vamos tirar o slice aqui. 40 e quantos? Quarenta e quatro. Vamos minerar, vamos pegar bastante
argila, né, para nozes, que vai ficar sussa. É, a cozinha tá quase pronta, só falta mesmo fazer certos itens, né? Colocar certos itens também. Tá colocando lá comida. Coloca mais alguns desses baús aqui para pôr tudo. Menos comida. Apesar de que tanto faz também. Esse negócio de ficar organizando direitinho e tal. Não sei se vale tanto a pena. Ó, a noite está chegando. E eu vou encerrar, galera, esse episódio por aqui. É, nós estamos quase aí no nosso primeiro objetivo de fazer tudo. Eu queria saber como é que eu pegava dos novos coisas lá para fazer aqueles monumentos, para poder transformar esse o nosso objetivo em vez de só ter todas as profissões. Mas de qualquer forma, galera, muito obrigado por assistirem. Digam aí se vocês querem que eu faça mais, se vocês querem que eu faça até onde. E no mais, até o próximo episódio de Hearthstone, ou Stoneheart. É, Stoneheart. Falou!